Ele me tinha, mas nunca me escolheu. Sabe aquela sensação de ser suficiente para todo mundo, menos para quem mais importa? Eu vivi isso por anos. E o mais triste é que eu me acostumei. Me convenci de que amar em silêncio, aceitar migalhas e me contentar com quases era melhor do que ficar sozinha. Ele me tinha, mas nunca me escolheu. E é cruel, sabe? Você se entregar inteira para alguém que só oferece metade. Metade do tempo, metade do carinho, metade da verdade. E quando você questiona, ainda te faz sentir exagerada, carente, difícil de amar. E você acredita. Porque quando se ama alguém, a gente aceita desculpas como se fossem abraços. Eu me tornei especialista em decifrar silêncios. Cada vez que ele demorava a responder, eu criava 1000 justificativas na cabeça. Tá ocupado, deve estar cansado, teve um dia ruim. Nunca era porque ele simplesmente não se importava. Nunca era porque ele não pensava em mim. Porque admitir isso doía demais. A gente se via quando dava. Nunca quando eu precisava. Era sempre no tempo dele, do jeito dele, no mundo dele. E eu? Eu parava o meu mundo por ele. Cancelava planos, adiava sonhos, sorria quando queria chorar. Só para não ser um peso, só para não ser demais. A verdade é que eu amava sozinha. Amava por 2. Eu sonhava com nós 2, enquanto ele só vivia o agora. Me prometia o mínimo e eu agradecia como se fosse muito. Uma ligação no fim da noite, uma mensagem no meio do dia. E eu vibrava. Como se amor fosse isso. Como se presença de verdade fosse assim. Mas não era. Eu comecei a me apagar. Me tornei pequena para caber no bolso dele. E nem assim ele me carregava com orgulho. Eu era segredo. Eu era plano de fundo. Eu era quando der. E o pior, eu ainda sorria para ele como se fosse tudo o que eu sempre quis, quando na verdade eu só queria ser escolhida. Queria ser aquela que ele apresenta com brilho nos olhos, aquela por quem ele atravessa a cidade, o dia, o orgulho, aquela com quem ele constrói e não apenas passa o tempo. Mas eu era pausa, nunca prioridade. Até que um dia eu acordei cansada, não do amor, mas da ausência dele. Cansada de esperar, de entender, de justificar o injustificável. Me olhei no espelho e não vi uma mulher carente. Vi uma mulher exausta. Exausta de se moldar, de se calar, de se dobrar para caber no espaço que ele nunca quis dividir. E aí, pela primeira vez, eu me escolhi. Não foi fácil. Dizer adeus a alguém que você ama é uma das dores mais solitárias que existem. Mas foi necessário. Porque eu percebi que, por mais que doesse, continuar doía mais. Chorei. Por dias. Senti falta, me culpei, quase voltei. Mas resisti. Porque lá no fundo eu sabia, eu merecia mais. Mais presença. Mais verdade. Mais reciprocidade. E o que eu tinha com ele nunca foi amor. Foi apego. Foi medo da solidão. Foi carência com um nome bonito. Hoje, eu estou reaprendendo a viver sem mendigar afeto. A lembrar que carinho não se implora, que atenção não se pede, que quem quer, demonstra. Que quem ama, escolhe. Todos os dias. E que o amor próprio é o único que salva quando todos os outros falham. Eu não sou difícil de amar. Eu sou profunda, intensa. E isso assusta quem só sabe nadar raso. Mas eu não nasci para raso. Eu sou mar revolto. E mereço alguém que saiba mergulhar. Então, se você está aí do outro lado e se identificou, escuta isso com carinho. Não aceite ser quase de ninguém. Não se conforme com um amor que te faz sentir invisível. Você é tudo aquilo que ele nunca soube valorizar. E uma hora, alguém vai ver. Vai ver com olhos de quem reconhece lar, não apenas paisagem. Mas antes disso, veja você. Se escolhe, se abraça, se honra.
porque o verdadeiro amor da sua vida começa quando você decide não aceitar menos do que merece. Se essa história tocou você de alguma forma, comenta aqui embaixo. Eu leio tudo com o coração aberto. Curte o vídeo. Isso ajuda demais para que mais pessoas encontrem essa mensagem. Se inscreve no canal e ativa o sininho, porque todo dia eu trago um novo relato real, intenso, vivido, sentido na pele. Compartilha com alguém que precisa ouvir isso hoje. Às vezes, um vídeo pode salvar uma alma cansada. Estamos juntas, sempre.